got me off of the ground. Olá, Lloyd. Mais um, estou começando hoje, segunda-feira. E dia bom pra começar o vlog, né? Porque começa da semana, começa tudo, então vamos começar segunda-feira, começar bem. Basicamente, esse vlog vai acabar tendo uma temática, que é assim, arrumar a minha rotina. Porque desde que eu me mudei, tudo aconteceu, né, da Lupita, eu não consegui arrumar minha rotina. Tudo está uma bagunça, toda semana acontecem coisas diferentes, problemas diferentes, e eu não consigo arrumar as minhas coisas. E eu tô sentindo que eu tô negligenciando muito a mim mesma. Até fiz um vídeo no final do ano passado falando que, tipo, eu me negligenciei e coisa, que eu queria, né, cuidar melhor de mim esse ano. E eu basicamente não estou cumprindo essa minha única meta que eu coloquei para esse ano, tá? Então, eu tenho uma listinha de coisas que eu quero tentar começar a fazer. Então vamos tentar começar a fazer esse vlog. Se vocês quiserem se desafiar também, né, quando vocês quiserem. Enfim, coisas que fazem sentido pra mim, pra adicionar na minha rotina, pra eu não ficar sempre na mesma. Basicamente, a minha rotina tá sendo: eu acordo, trabalho pra caramba, almoço, trabalho pra caramba. À noite, às vezes eu trabalho pra caramba. Às vezes eu jogo algum joguinho e vejo Family Guy. Porque é uma coisa que, tipo, não precisa pensar em absolutamente nada, dá pra deixar rolando, que não precisa prestar atenção. Eu estou cansada de viver nesse automático e eu não estou gostando dessa rotina. Então o que eu vou fazer? Eu vou mudar ela, certo? Então coisinhas que eu quero começar a fazer que eu acho que vou melhorar um pouco, assim, pessoalmente pra mim, tá? Eu quero começar a fazer um diário. Eu vi a Apple Tix fazendo, tipo, é tipo um diário, não é essa palavra que eu queria, mas é basicamente um diário, tipo, acordar de manhã e colocar os pensamentos, ou no final do dia, enfim, quando der, colocar os pensamentos em algum lugar, só pra tirar tudo que tá aqui na cachola e colocar em algum lugar. Voltar para a academia é um ponto que eu não consegui mais ir pra academia. Inclusive, o contrato da minha academia antiga acabou, que bom, porque agora ela ficou longe pra mim, então agora eu vou tentar fazer em outra. Mas assim, estou naquela semana do mês, assim, que é um pouco mais complicado, que às vezes a gente fica menos disposta a fazer exercício físico porque fica desconfortável, vocês me entendem? Então pode ser que essa semana não role, mas vamos ver se vai rolar, tá? Eu preciso muito arrumar meu computador, mas eu não sei se eu vou conseguir enviar ele pra assistência essa semana, né? E, assim, falando de rotina agora, né? Não de coisas que, né, preciso fazer de qualquer jeito. Eu quero muito começar a voltar, na verdade, a ler livros. Porque, assim, eu acho que fazem, sei lá, uns 6 meses que eu não abro meu Kindle, por exemplo, sabe? Então, eu acho que leitura é um negócio que acrescenta na tua vida. E, tipo, é uma tela, no fim das contas, se tu tá lendo no Kindle, é uma tela, mas é uma tela confortável de se enxergar. Então, principalmente antes de dormir e tudo mais, eu acho que é válido, né? Ler um pouquinho. Inclusive, a Amanda comprou um livro que é muito bom, que não abre em um dia. Então, eu acho que eu vou pegar aquele livro lá e vou tentar ler. E eu preciso muito, falando disso aqui, preciso muito voltar a fazer minhas unhas. Eu faço em casa, né? Tipo, faço em anos. Porque eu não tenho paciência pra ir até a manicure e ficar lá batendo papo. Blá, blá, não gosto. Dura menos. É uma merda. Mas, assim, voltar a fazer minhas unhas pra poder, assim, ficar mais bonitinha. Até hoje eu até botei uma maquiagenzinha. Passei meus creminhos, que eu gosto de fazer também. Porque eu tenho negligenciado muito isso. Até isso, sabe? Tipo, passar um creminho, passar um protetor solar. Estou negligenciando totalmente a minha vida, sabe? Então, basicamente é isso. Essas são as coisas que eu quero adicionar na minha rotina. Vamos ver se até o final do vlog, se eu conseguir fazer alguma dessas coisas. E a gente vai riscando na nossa lista, tá? Então agora a gente vai trabalhar. Mas antes, eu quero apresentar uma coisa pra vocês. Então, gente, essa aqui é a Ritinha. Ela é muito parecida com a Lupita, né? Eu sei. E eu posso explicar pra vocês a historinha dela. Como é que ela chegou até a gente, tá? Agora ela tá surtando aqui, ela quer brincar, mas vou deixar ela ficar onde ela quer. Mas basicamente o que aconteceu? Depois que a Lupita faleceu um sábado, certo? Aí domingo, eu tinha um negócio lá, um almoço pra ir, de família e tal. Eu fui com aquela cara de bunda, né? Fiquei assim, né? Tava triste, né? Só queria comer e ir embora. Aí eu recebi um Whats de uma mulher falando assim: oi, já encontrou a gatinha? Deu assim, ela faleceu e tal, assim, não sei o quê. E ela mandou a foto dela, tipo, umas 2 fotinhas dela. Deu, meu Deus, muito parecida, tipo, escaminha e tal, né? Claro, tem, fisicamente elas são muito parecidas, não são iguais, né? Porque as manchas acabam ficando nos lugares.
Mas eu fiquei, meu Deus, é muito parecido, o que que é isso? Daí ela falou assim, ah, tu não quer ficar com essa aqui então? Daí eu falei, ah, nossa, meu, é muito recente, vai ficar muito ruim pra mim e tal, vou ver se eu consigo encontrar alguém. Daí eu mandei em vários grupos, mas aí ninguém podia ficar, né? E aí, tipo, umas horas depois, assim, umas 2, 3 horas depois, ela falou, ah, encontrei alguém. Eu falei, ai, nossa, fiquei até aliviada, porque eu fiquei com uma dor no coração, assim, fiquei, meu Deus, e agora? Essa gata precisa de um lar bom, assim, porque ela ficou falando pra mim que ela era muito banhosa, que ela é muito boazinha e tal, bem carinhosa e calminha. Eu falei, oh, meu Deus do céu, um gatinho desse não vai ficar na rua, né? Daí ela, né, falou que deu, não sei o quê. E segunda-feira, né, depois de eu ter negado ela e tal, não sei o quê, ela mandou mensagem de novo, tipo, quase final da tarde, assim, falando, oh, não deu certo na pessoa e tal, se souber alguém ou se quiser ficar tu, não sei o quê. Aí eu, cara, não é possível, isso é alguma... A Lupita tá enviando essa gata pra mim, não é possível. E aí, tipo assim, eu sei que escaminha é um tipo de gato que, esteticamente, né, tipo, as pessoas elas não querem. Normalmente, ah, elas querem um gatinho branquinho, ah, esse é a mesa, ah, não sei o que, sabe? Tipo, normal. Principalmente aqui no sul, né? Então, isso tá aparecendo muitos gatos escaminha aqui na região, cara. Não sei o que que tá acontecendo, mas tem muito, muito menos aparecendo pra doar. Ou tá aparecendo pra mim, ou sempre teve, não sei. Mas basicamente, aí eu, cara, fui conversar com a Amanda e tal, e a gente fala, não, vamos pegar ela e vamos, né, vamos cuidar dessa gatinha, porque a única... Era a única solução na hora, assim, sabe? Tipo, mesmo que fosse uma coisa meio recente, até a gente ficou meio, cara, as pessoas vão achar que a gente tá substituindo a Lupita, uma coisa assim, sabe? Porque a gente sempre, tipo, postava muitas coisas sobre a Lupita. A gente sempre, né, ai, minha filha, não sei o quê. E eu tenho até dificuldade de chamar a Rita de filha, sabe? Tipo, eu até conversei na terapia com isso, porque minha filhinha era a Lupita, sabe? Tipo, ela já veio mais velha, ela já é uma adolescente. A Lupita veio muito nenenzinha, tipo, bem pequenininha mesmo. Ela era... muito neném. E aí, mas enfim, né? Isso já é coisa me, myself and I, né? Basicamente. Mas daí a gente pegou ela e a gente tá essas últimas... quase um mês já que ela tá aqui. Eu acho que já faz um mês já que ela tá aqui. E inclusive amanhã a gente tem que levar uma veterinária, então vai ter um golzinho de veterinário pra vocês. Porque ela veio com um nylon na barriga. Então, tipo... a gente levou no veterinário e ela daí tirou o nylon, mas não parecia que era castrada. Então a gente vai fazer um ultrassom pra ver se ela é castrada, porque ela claramente foi abandonada, sabe? Tipo, porque pelo que a mulher falou pra gente quando ela nos entregou, tem um bairro, que nem é aqui nesse bairro aqui, é um bairro mais afastado assim, que tinha uma mulher, tinha uma senhorinha que pegava gatos. E aí, essa velhinha, tipo, pegava gato, não, o pessoal abandonava gato lá e ela, tipo, dava jeito de cuidar deles, ou, tipo, doar pra alguém e tal, tipo. E, basicamente, essa velhinha foi pra um asilo, mas muita gente não sabe. E ainda continuam jogando gato lá na casa dela, sabe? Tipo, sabe, tipo, a velha dos gatos? Acho que, tipo, uma vibe assim. E aí, provavelmente, jogaram ela lá, tipo, abandonaram no caso, né? Tipo, era claramente que ela tinha sido abandonada. E aí, uma moça, que é amiga dessa mulher que falou comigo, ela passou na frente dessa casa e tinha um gato branco correndo atrás dela, correndo, correndo, correndo. E ela se escondeu no bueiro. Aí ela foi atrás, né, pra, tipo, ajudar ela e tal. E ela viu que ela era muito boazinha. Daí ela até queria ficar e tal, mas, tipo, já tem outros gatos e tal. Mas, enfim, sua história pra outro dia, talvez. Não sei se eu vou voltar a falar desse assunto. Mas essa, resumidamente, é a história da Rita. Acho que é a introdução, a maior introdução que eu já fiz nesse canal. Então, é isso, gente. Vamos começar a semana uma vez. Chega de enrolar, que eu... tem que trabalhar, já são tipo umas 9 e pouca. Já tô agoniada. You want more, I can tell. Come girl, don't play around, let's be for real. Lay it down, just lay it down, how do it feel? All the hoes would be phony, might just make them my homie. Kinda like you my homie, love the way you be on it. Cause I know it, oh yeah. Tell me who you know that keep
Ok, o áudio dessa parte bugou, mas basicamente ficou assim. E é o Draw This Your Style da Rafa. Eu vou pintar de guache, vou pintar os dois de guache. E é basicamente isso aí que eu quis dizer nessa parte aí que tá... ficou com o áudio bugado, tá bom? É isso aí. Bizu em dé. Cara, sério, a Rita simplesmente tá dormindo o dia inteirinho ali. Tá, nessa parte ali do sofá, ela adora. Opa. Ela adora, mas assim, é o dia inteiro. E assim, eu acho que eu vou brincar com ela hoje à noite, mas eu não vou, porque eu vou ver a tal da Barbie hoje. Então, eu quero já tomar um banho, já ficar, ó, cheirosa. E já começar a me arrumar pra ir pra Barbie, porque eu já tô assim, ó, com roupa pra ir. Adivinhem que filme que a gente tá indo ver? Que filme? Que filme que a gente tá indo ver? Finalmente. Filme da Barbie, filme da Barbie. Tá bom, vambora. Tinha já está papando seu papazinho, né? E vai se comportar bem bonito e não vai destruir a casa, né? Bom que a gente chegou tipo uma hora antes da sessão começar, então vai dar pra dar uma voltinha, né? Sim. Amanda, mostra teu cara, tá meio... tá roxa. Eita, nós. Agora é só esperar a Carol, que é pra tá chegando também. Então, filme da Barbie. Estou aqui pós filme da Barbie pra dizer que ele é incrível. Eu amei o filme da Barbie. Assim, eu já sabia que não ia ser tipo um filme da Barbie. Se vocês viram, vocês entenderam, sabe? É, tipo, é mais do que isso. Até porque, olha quem é a diretora, né? Vocês estavam querendo um filme bobinho da Barbie, que a Barbie ia ser boba e simplesmente só existir, tipo assim, não, gente, é um filme da Greta, então obviamente vai ter pautas feministas e tudo mais. Que eu acho que foi explorado de uma maneira bem legal, assim. Até, assim, ó, pros homens entender como é que é, sabe? Deles ficam, nossa, mas tadinho do Ken, não sei o quê. Mas imagina quem é tratado igual quem. Na vida real, no caso, né? É até bom, assim, ver as pessoas se esguelando, falando, nossa, a Barbie, como ela é feminista. Nossa, nada a ver, a Barbie é feminista. O próprio filme explica, sabe? O próprio filme se auto-explica. Não preciso nem eu ficar explicando o que o filme quer dizer. Porque o filme se auto-explica. E assim, eu quando era pequena, assim, nem era tão de Barbie. Mas pra mim foi muito divertido. Foi uma experiência bem legal. Tem umas coisas mais filosóficas e tal. Tipo, quem você? O que você quer ser? E tudo mais. A Barbie, o que ela representa na sociedade. Talvez de uma forma interessante, legal e divertida. Então, assistam. Acabei aqui no skincare, escovando os dentes. E agora é só deitar e amanhã é mais um dia. Bora. Bonitinha, né? Explorando o consultório e tudo mais. Não. Fofa, né? Depois disso, ela simplesmente não deixou mais ninguém encostar nela e mordeu a mano. Porque tomou vacina. Mas tudo bem. Ela é um gato, né? Rita, a gente chama. É isso. Conta quem é que foi tomar duas vacinas. Duas. E aí agora vai ficar bem cansadinha, né? Eu vou ficar bem cansadinha o dia inteiro. Bem dopada. Mas eu comi um monte de papazinho, né? Comi vários papazinhos. Tinha muitos papazinhos pra eu comer quando eu cheguei e eu fiquei bem feliz. Agora eu tô fazendo um ronronzinho. Eu mordi a mão da Amanda porque eu me assustei com a vacina. Mordi, mas foi sem querer. Eu fiquei bem chateada depois, né? Fiquei bem, bem triste. É. Eu vou ficar aqui um pouquinho com você pra você se recuperar bem bonita, né? É verdade, verdade. Pãozinho? Ai, vai ser tão bom. Thank you.
hoje eu queria muito começar o negócio da leitura, né? Mas no fim eu não vou, porque eu tava até agora editando o vídeo e agora já são umas 10 horas. Sim, eu durmo cedo, tá, gente? Eu gosto de dormir cedo, eu gosto de acordar cedo. Gostar é uma palavra forte, né? Eu gostaria de ficar de preguicinha na cama, mas eu não posso, então... mas enfim, já tá tarde pra mim, eu tô assim cansadinha e eu só quero nanar. Então eu já tomei melatonina, que inclusive eu estou tomando desde que a Lupita morreu, porque me ajuda a dormir, daí eu fico relaxadinha, daí eu durmo um sono bem gostoso. Daí, né, minha amiga me indicou e tal, e enfim, mas é uma amiga médica, então eu posso falar que ela receitou? Talvez, né? Então, é isso, agora eu vou mimir. Nossa, meu cabelo tá todo escabelado, né? É complicado, né, fazer essas coisas. A gente se humilha muito, né? Olha só onde que eu tô. Tchau, até amanhã. Bom, meu pai acabou de sair daqui, ele acabou de vir aqui instalar o suporte da TV e trocar o balcão de lugar. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou, peraí. Ó, agora o balcão ficou aqui, ele tava ali naquele lugar ali, e agora ficou muito mais espaçosa a sala, eu tive que tirar algumas coisas de dentro, mas tipo, não tava nem dando de abrir esse armário aqui, ó, porque o sofá tava na frente, né, então não tinha como. Aí agora nós temos uma TVzinha, agora eu vou dar uma limpada em tudo, porque ficou uma sujeirada. Então, vamos arrumar tudo aqui. Nossa, gente, é muito bom sentar no sofá depois de um banho tomado, com a casa limpinha, e só dar uma descansada antes de voltar a trabalhar, né? Porque hoje tem turma da Revolution, e hoje é aula de estilização, então eu adoro essa aula. Então vai ser pura diversão, vai ser muito legal. Eu sempre tento pegar um pouco mais leve quando são quartas-feiras, que eu sei que eu vou dar aula à noite, então tento falar menos também, pra poder manter minha voz. Manter hidratada também, porque no fim das contas, a galera que trabalha home office entende, né? Que a gente não conversa muito, porque a gente tá sempre sozinho. Que isso, Rita? Tá com pulga? Enfim, eu preciso manter minha voz pra poder ficar falando até as 10 da noite, né? Então, tipo assim, eu fico das 7 até as 10 falando várias coisas, né? Então, e hoje também vai ser uma aula que é bem falada. Então, eu vou poupar minha voz, eu vou já encher minha garrafinha d'água. Comer alguma coisinha, e aí depois... E claro, me arrumar, porque eu não vou dar aula com esse negócio aqui, amor, e nada a ver, né? Então vou me arrumar, e é isso. Bora que hoje ainda não acabou o dia de trabalho, mas vamos pegar um pouquinho mais leve agora à noite, não preocupar tanto, deixar as coisas pra resolver, mas amanhã, né? E tá tudo bem, gente. O negócio é fazer uma rotina que vai funcionar pra vocês e que as entregas vão ficar em dia. Minhas entregas estão em dia, então tudo certo. Adoro estar organizada, eu odeio fazer coisas... correndo. Eu gosto de, tipo, saber quanto tempo que eu vou, vai durar, sabe? Cada um dos desenvolvimentos e tudo mais. E como eu tenho já uma noção, mais ou menos, de tempo, que eu demoro pra fazer as coisas. Então, é isso. Terminamos a aula e agora a Ritinha está querendo acabar com o meu braço. Meu braço fez alguma coisa pra ela. É que eu sou uma adolescente. Então, eu preciso brincar. Olha só. Cara, ela é muito doida, não dá.
só esperando converter o vídeo da aula. E aí eu vou amanhã, de manhã, colocar lá. Enquanto isso, a Ritinha tá aqui, né? Bora, vídeo. 44%. Ai, tô doida pra deitar hoje. Estou cansadinha, foi bem corrido hoje. A coberta tá se estendendo e a gente vai brincar. A gente vai brincar. Esse brinquedo aqui é oficialmente o brinquedo que mais faz sujeira. Olha só, o tanto de coisa que tem na unha dela. Mas ela tá. 10 da noite, tu tá assim, ó. Doida, pilhada. Parece que cheira uma carreira de pó. Adivinha quem trabalhou o dia todo e só conseguiu parar agora pra poder conversar com vocês? Olha só ela como ela tá linda hoje. Hoje ela tá especialmente bonita, né? É verdade, é verdade. Não derruba essa câmera, pelo amor de Deus. Basicamente, trabalhei muito hoje, fiz várias coisas e nem tive tempo de fazer quase nada. Mas eu posso riscar um item da lista, tá? Que eu falei que eu ia fazer essa semana. Ó, vocês perceberam? Perceberam essas unhas aqui? Eu odeio essa cor, mas eu botei essa cor porque eu não sabia que ia ficar tão vermelha assim. Ficou super vermelha, não gosto de unha vermelha. Mas é isso. Fiz uma comidinha meio gostosa, já que eu tive que fazer várias paradas. Então agora eu quero descansar, ver uma série, alguma coisa. Acho que eu quero ver um filme, eu não sei qual ainda, mas eu vou ver aqui na TV. Né? Então, é isso, o update de hoje, basicamente. E eu falando pra vocês que ia ver filme, né? Pois é. Eu sei que tá feio, mas com certeza tá gostoso. Olha quem que veio visitar a gente hoje! Oi, Flipa! Ui, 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 ui. Veio visitar, né? Porque eu nunca, não gosto de ficar sozinha em casa, eu gosto de ficar com gente. Eu gosto de ficar com pessoas. E a Ritinha tá assim, ó. A Ritinha está muito... Ó! Esse é meu lugar. Ela fica muito... Pois é. Ela é meio macho, parece. Não sei. Marcar território, né? Ela Calma. Sempre faz isso. Rita! Hello! Olha quem veio visitar. Essa não, essa é cara. Mas essa aqui. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Participando do vlog. Estamos aqui tomando umas cervejinhas. Porque a gente merece. E hoje tá um dia bem bonito, né? Sim, tá lindo. Eu não consegui nem enxergar. Eu também não, mas tudo bem. É isso.
esse aqui é o da Rafa. Da Rafa. E aí, a gente tem o do Igor, que é muito bom. Eu acho que é um porco. Chegamos ao final do vlog, então vamos ver quantas coisas eu consegui conquistar daquele começo que a gente fez, aquela introdução gigantesca. Vamos ver. Coisas para começar. Literalmente assim que eu escrevi. Diário. Check. Academia. Não check. Arrumar o PC. Não check. Ler algo. Não check. Fazer a unha, sim. Mas olha o status atual. Ai, sério, tá muito péssimo. Ai, mas assim, mas eu fiz, tá? Agora só tem que tirar ela toda. Mas assim, apesar de ter colocado umas metas e não ter conseguido cumprir, eu acho que tá tudo bem. Sabe por quê? Sabe por quê mesmo? Porque eu vejo muito, muito conteúdo de vlog. E normalmente de gringo, assim, eu vejo. E alguns brasileiros e tals, mas a maioria deles são gringos e às vezes parece muito que a vida das pessoas é perfeita. Inclusive, às vezes eu também tento passar aqui como se fosse tudo certo, nossa, vai dar tudo certo, otimismo e tals. Porque eu acho que o objetivo desses vídeos é mais inspirar as pessoas e tals. Mas, gente, as coisas às vezes não estão 100% certas. Às vezes a gente programa as coisas e não dá certo. E é isso aí. É a vida, é meio que isso. Então, eu acho que fica um aprendizado. Você já sabe disso, né? Mas assim, é isso. Só pra deixar mais certeiro na cabeça de vocês. Na minha também, porque eu fiquei, nossa, eu vou conseguir fazer tudo. E aí chegou na semana, não deu. Não deu nem pra fazer o conteúdo dos membros semana passada. Mas essa semana vai, né? Então, inclusive pra quem quiser ser membro do canal, fica aí o convite, só ali embaixo. Seja membro. Eu vou ver vocês na próxima. Vem cá, Rita, vamos fazer uma... Mandar um beijo pra galera. Falar assim, beijo, galera. Tchau, gente. Eu amo vocês. Agora ela vai danar. Eu sou linda, beleza.